pai. Vai, vai. Vai. Vai, caralho. Tá tudo certo. E aí, moleque, bom dia. Tá grande pra caralho, você tá crescendo, hein, meu? E aí, tudo certo? Hã? Os caras já caíram aí. E aí, meu velho? Como é que você tá? Beleza? Bom dia, beleza? Firmeza total? Tá bom. Vou dar um rolê aí. Obrigado. Vou aqui olhar vocês. Tá, isso aí, vamos lá. Mais um rolezinho aqui. Thank you.
agradeço e até os próximos vídeos.